Olá, bem-vindo às frases do café do Duolingo Parte 10. Todas as frases estão em inglês e português agora. The commander likes bitter coffee. O comandante gosta de café amargo. As outras colheitas importantes são café e fruta. The other important crops are coffee and fruit. Eu preciso de café de manhã. I need coffee in the morning. Eu bebo café com minha colega de quarto de manhã. I drink coffee with my roommate in the morning. I drink coffee with my friends in the morning. Eu bebo café com meus amigos de manhã. Eu bebo café com açúcar de manhã. I drink coffee with sugar in the morning. Eu bebo café com leite todo dia. I drink coffee with milk every day. She eats and then drinks coffee. Ela come e daí bebe café. We import coffee from Brazil. Importamos café do Brasil. Nor black coffee, nem café preto. You take coffee to the director. Você leva café para o diretor. The guard drinks coffee. O guarda toma café. If he says they are out of coffee, I'm calling the police. Se ela dizer que elas não têm mais café, eu vou chamar a polícia. Quando eu deixei de tomar café, eu fiquei tão cansada na primeira semana. When I gave up coffee, I was so tired for the first week. Porque eu ainda fico com sono depois de tomar café? Why do I still feel sleepy after drinking coffee? I hate nature because there's nowhere to buy coffee. Eu odeio a natureza porque não tem nenhum lugar para comprar café. You stole that magazine from the coffee shop. Você roubou essa revista da cafeteira. I'm in a better mood now because I've had coffee. Eu estou com humor melhor agora porque tomei café. Do you usually drink tea now? Do you used to drink coffee? Você normalmente bebe chá agora? Você costumava beber café? Esta manhã o escritório inteiro tem cheiro de café. This morning the whole office smells like coffee. The coffee makes the kitchen smell good in the morning. O café faz a cozinha ter cheiro bom de manhã. The coffee smells good. O café tem cheiro bom. Thank you very much for the coffee. Muito obrigado pelo café.